Mais jatos. Vai. Vai pra casa, porra. Vai pra casa. Thank you.
Vou atravessar, hein? A briga, gente, a briga. Já, essa briga, vai pra trás. Já tá, já aqui. Já, bebê. Vem pra cá. Pegou aqui. Pegou na árvore aí, cara. Lá da casa passou cinza. Aqui em cima da árvore. Abaixa aí, cara. Tá passando aqui, ó. Tá passando. Isso é vida, gente. Isso não é vida, não. Tirou, filho? Tirei. Não é vida, não, mano. Não, é lá da casa cinza da mata. Tá passando aqui, mano. Toma, já. Fica aí. Não vem, não. Aqui. Já sai daí, cara. Passou na árvore, bicho.
tudo vem pros caras. Segura aqui pra gente poder retrair a pé, mano. Tirar a viatura aqui. Ah, não, cabeça. Tem que mandar o blindado segura aqui pra te retrair a pé, mano. Ah, segura aqui.